Em apenas 1 ano e 7 meses de gestão, o governo da reconstrução apresenta o maior pacote de obras já visto na história de Milagres. São 17 milhões de investimento para o nosso município, 14 obras, com uma projeção de mais de 300 empregos. Construção do estádio municipal, com a primeira etapa no valor de R$ 1 milhão e mais R$ 1 milhão previsto na segunda etapa, totalizando o investimento de R$ 2 milhões. Construção de uma creche na sede com capacidade para abrigar 400 crianças, onde serão investidos R$ 2,3 milhões. Pavimentação e drenagem no bairro Parque dos Umbuzeiros, no valor de R$ 1,2 milhões. Construção de uma UBS na Cidade Nova, onde serão investidos R$ 663 mil e mais R$ 500 mil de novos investimentos no Programa de Atenção Básica para os Postos de Saúde. O povoado da Gameleira terá um ginásio de esportes, uma obra no valor de R$ 482 mil. Estão previstos mais R$ 500 mil para a construção de uma praça pavimentada com jardim e quiosque para comunidades. Construção da Praça da Juventude, que contará com academia, campo society, quadra de vôlei de areia, pista de skate, pista de cooper, playgrounds, quiosques e anfiteatro, uma obra no valor de R$ 1 milhão. Construção de 28 quilômetros do sistema de abastecimento de água para as comunidades de Lagoa Funda, Lagoa Duas Irmãs e Morrinhos, um investimento de R$ 1 milhão e meio. Investimento de R$ 250 mil na instalação de novos poços artesianos para a zona rural. Requalificação urbana com paisagismo e iluminação de LED na Avenida Lomanto Júnior, onde serão investidos R$ 800 mil. Aplicação de recursos em melhorias sanitárias, onde serão aplicados R$ 500 mil para a sede e R$ 300 mil para a zona rural, totalizando R$ 800 mil. Reestruturação do hospital e aquisição de novos equipamentos atraiu uma ordem de R$ 1 milhão de investimento. Aquisições de 11 novos veículos para diversas áreas do município, trazendo mais qualidade nos serviços prestados. Dentro do maior pacote de obras já visto em Milagres, está prevista a construção de uma obra gigante, a escola com capacidade para 700 alunos, com um investimento de R$ 3,9 milhões. Esse é o maior pacote de obras da história de Milagres. São mais de R$ 17 milhões em investimentos para o nosso município. Prefeitura de Milagres, Governo da Reconstrução. Fazendo mais, fazendo melhor.